Pessoal, mais um item de lazer aqui do empreendimento de Pinheiros, a 400 metros do metrô Faria Lima. Sejam bem-vindos ao Espaço Gourmet. Que tal? Nota de 0 a 10. Envie o WhatsApp para Trapé para dar sua nota pelo vídeo, né? Porque eu espero vocês aqui, agende comigo a visita, venha ver pessoalmente, que é bem melhor. Esse aqui é o salão de festas, espaço gastronômico do empreendimento de Pinheiros, de uma das maiores e melhores construtoras do Brasil, da América Latina e, por que não, do mundo. Mais uma parte aqui. Não sei se é tão grande o espaço gourmet, queria a opinião de vocês. Quantas pessoas será que vocês conseguem receber nesse espaço gourmet? Nós temos a Copa, já entregue geladeira, micro-ondas, sem custo adicional. Já está incluso no valor da sua unidade, do seu apartamento. Esse é o espaço gourmet. Vou deixar vocês curiosos, né? Para virem agendar a visita comigo aqui e verem pessoalmente. Obrigado.